Afrodite, deusa do amor. Quando abro meu coração, estou cheio de um deleite tão intenso, de um êxtase tão doce, de um prazer tão profundo. O contato com meu amado leva-me a todos os lugares e a união toca rapazódias em minha alma. Posso alcançar a união quando alcanço a unidade comigo mesmo. Posso dançar em parceria quando consigo dançar sozinho. Posso amar o outro quando consigo amar a mim mesmo. Afrodite, antiga deusa-mãe do Mediterrâneo, viajou para a Grécia quando os gregos colonizaram Canaã. Os gregos dizem que Afrodite nasceu da união entre o céu e o útero fértil do mar, quando o pênis castrado do antigo deus do firmamento, Urano, caiu no oceano. Embora seja tradicionalmente reverenciada em seus múltiplos aspectos, incluindo a batalha, os gregos, num esforço para assimilá-la, relegaram-na o papel de deusa do amor. Quando ela chegou ao Olimpo, Zeus, o deus supremo, casou-a com Hefestos, o deus coxo da ferraria. Ele fez para ela joias requintadas, mas ela preferiu em sua cama o apaixonado Ares, deus da guerra. Afrodite vem com sua dança do amor, convidando você para deleitar-se e aquecer-se e alegrar-se com o amor por si mesmo. Você passa o dia sem pensar nem dizer o quanto se ama? Faz poucas coisas amorosas para si mesmo? Ou é mesquinha mantendo-se numa dieta amorosa de fome? Você atende às suas necessidades de modo amoroso e respeitoso, ou se critica por empacar na rotina que estabeleceu, por queixar-se do emprego que odeia, por deplorar o relacionamento que você suporta? Agora está na hora de amar a si mesmo. Afrodite diz que, para amar outra pessoa, você precisa ser capaz de amar a si mesmo. Amar os outros significa deixá-los ser exatamente do jeito que são. Significa testemunhar o que você e seus entes queridos são com amor, graça e satisfação. O espaço que damos aos outros depende de quanto espaço damos a nós mesmos. A totalidade é alcançada quando conseguimos oferecer espaço e paciência infinitos para nós mesmos. E então, estendemos isso aos outros.